Fala pessoal, tudo certo? Nasso André aqui com vocês. Cara, já começou as promoções da Black Friday aí. Eu tô em frente ao meu computador aqui e tô muito brabo, cara. Era pra ter esperado, né? Mais um pouco, mas não deu. Comprei o meu, o meu Assassin's Creed Origins, sabe por quanto? R 190 reais, né? Incluindo o frete. Sabe quanto é que na Saraiva hoje, dia 23. É, Tô aqui no Pará, daí deve ser o quê? Seis e pouco, né, no, no horário de Brasília. Tá R$ reais galera. E o Dragons Dogma, eu comprei, né, incluindo também a, o frete R$ 130. Reais. Hoje na Saraiva tá R$ 109, ou é R$ 103? Deixa eu dar uma olhada aqui. Dragons Dogma tá R$ 109,90. Cara, eu já tinha economizado aí o que Quase 100 reais, né? Já dava pra ter comprado mais alguma coisa. É, corre aí na Saraiva, galera. Vai na promoção Black Friday. Eu acho que é Yellow Friday, se não me engano, ainda Black Friday não. Vai lá, já tô comprando aqui uns dois jogos. Um deles que eu quero jogar muito. Quem sabe trazer pro canal, o Nyo, E o outro só pra minha filha jogar. Que é o Super Heroes 1, né? O Lego. E tô pesquisando aqui, vai lá na Saraiva que está dando bastante desconto, até 70% de desconto, tem muita promoção bacana, jogos muito bons, né? Abaixo de dos 100 reais corre lá e garanta já o seu, o frete é grátis. É o meu recado para vocês, então um forte abraço. Valeu, <laughs> fico com Deus e compre bastante aí nessa loja que está com promoção bastante razoável, é a loja onde eu compro, então até o próximo vídeo. Tchau.